Oi. Olá, que prazer estar no Espaço Curiosidade, né? Uma honra grande. E daqui a pouco estaremos em Goiânia. Mais tarde, um show abençoado com Bruna Carli, pastora Fernanda Brum e banda ao vivo. Estamos com sono, cabelo pro lado, mas Espaço Curiosidade, né? Mostra tudo isso. Então tá bom. Mais tarde a gente tá. Já parece mais arrumado, né? Mas não sei o que, não sei o que lá. Beijo, gente. Oi, gente. Eu acabei de chegar em Goiânia e você está no Espaço Curiosidade. Bom, queridos, estamos seguindo para o local do evento. Eu estou aqui dando as notícias e recebendo notícias pelo Twitter. E nós vamos passar o som. Agora são 20 para as 7, eu tenho que correr, temo pelo trânsito, mas preciso passar o som. E tenho que estar pronta de volta no local às 8h30 da noite. Será possível? Vai apanhar com uma sandália linda que a Exla me deu quando eu tava grávida da Laura. Onde? Graças. Olha só, eu não bato nesses meninos não, é brincadeira, hein? Deus me livre e me guarde. Jesus me pega, tudo que é filho dele lá de cima, todo mundo ungido, cheio da graça, da glória. Brincadeira mesmo. Simone, que a Bruna tinha menos de 3 anos, eu acho que no máximo 3 anos, quando eu a vi cantando num culto ao ar livre da Assembleia de Deus de colégio, pertinho de Jorge Miranda. Eu devia ter uns 17 anos, 16 para 17 anos. E aí Deus me mostrou a Bruna andando sobre os mapas, sobre o mapa do Brasil, e eu profetizei sobre ela. Deus nos linkou naquele momento e hoje estar num evento com a Bruna
já tão grande, grande espiritualmente, grande ministerialmente, grande adulta, né? Pra mim é uma honra. Pastora Fernanda, foi uma bênção. Muitas vidas se renderam a Jesus. Um beijo.
pastora. Deus te abençoe muito, abençoe seu ministério em nome de Jesus. Olá, queridos. Quero dizer que estou muito, muito, muito feliz por essa noite. Foi uma noite muito especial, onde acho que pela primeira vez eu fiz um show, eu e a pastora Fernanda, assim, nós duas. Então eu estou muito feliz. Toquei com a banda da pastora. Obrigada, gente. Dizer para ela que eu a amo muito, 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 que ela é a minha segunda mãe e ela sabe disso. Tenho ela no meu coração e vou amá-la para sempre. E foi uma honra muito grande poder estar junto com ela nessa noite tão especial, nessa noite que vai ficar marcada na minha vida, porque eu a tenho assim uma pessoa muito especial na minha vida, que eu fico emocionada e sem palavras dizer o quanto ela é especial para mim. Fê, eu te amo muito, muito. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pelo seu cuidado comigo, por se preocupar, por tudo, como se fosse minha mãe mesmo. E eu te agradeço. Agradeço a Deus pela sua vida, que você é uma bênção na minha vida, sempre foi. E fui enviada por Deus, eu fui uma abençoada de ter você do meu lado. Então, a sua amizade, seu carinho para mim é muito importante. Eu amo vocês, o pastor Emerson. E hoje, para mim, vai ficar marcado na minha vida. Um beijo, foi um prazer muito grande. Espero que outros venham, que a gente possa se encontrar bastante. Espaço Curiosidade! Pessoas lindas. Que coisa melhor do que um Espaço Curiosidade com Bruna Carla. E Luciana, companheira fiel escudeira da Bruna Carla. Mexe com a Bruna, né? A Luciana tá aqui. E a Fernanda também. Ah, não, a Luciana também tem um parado. Eu só concurro. Mexe com a Bruna Carla, me espalho que ninguém junta. Ai, eu tô muito bem protegida. Ah, tá mesmo. Deus é muito bom. Deus é bom, dá presentes assim pra gente. É, mas você é meu presente primeiro. Você é meu presente. Você é meu presente. Você quer mesmo? Segunda-feira eu tô colocando os meus aparelhos, né? Ah, seu aparelho no dente. Eu também vou colocar, a gente vai ficar igual. Tira a foto agora. Sério? E depois. É, vai, tira a foto agora, é normal. Depois vão tirar a foto com o aparelho. Bota o aparelho na gente, André. Então, aí. Aí tem a história do aparelho, tem as piadas de aparelho, já entreguei o final da piada, tá vendo com sorte? Já vem rida a minha piada. O que é um pontinho prateado na grama? Pontinho prateado na grama? De modo estou andando com o Bruno direto, sabe essas coisas. Pontinho prateado na grama? Eu não sei, eu nunca sei, eu só esqueço. Não adianta, pode contar várias vezes aí. É uns mil linguidos de aparelho. Piada gospel. Agora que eu entendi, que eu lembrei que era os milinguidos. Ai, meu Deus, eu não lembrava que era os... Gente, os milinguidos. Ei, smilinguido, acorde. O sol está esperando lá fora. Agora eu lembrei. É o personagem mais famoso da música... Da música não, do meio gospel. Eu sei, mas eu fiquei pensando que tá falando de biscoito, aí eu fiquei pensando o que era. Nossa, Deus. Biscoito? Ah, é skinny. Skinny, oh. Conta pra gente como é que foi lá aquela história, que eu sempre conto, mas da sua boca é mais engraçada. Aquele dia que a gente chegou lá na MK, que eu te peguei pela mão, conta essa história. Você lembra? Lembro. E a pastora me levou, sempre esteve junto comigo, em todos os momentos, antes de eu entrar pra MK. A gente sempre se encontrava nos eventos, cantava junto. Meu bem maior, ensaiava direto pra poder, quando tivesse oportunidade, estar junto com a pastora pra poder. Eu ficava lá na frente, ela me chamava, ficava toda boba. Eu vou cantar com ela. Eu ficava toda boba, com aquela pouquinho de gente pra pegar o microfone. Eu falei, meu pai! E aí um dia ela me pegou pela mão e me levou na gravadora inteira, me levou dentro de todos os lugares lá que tinha. Só que eu não tinha avisado a ninguém que eu ia com ela lá. É. Ninguém sabia. Eu tô com a Bruna, assim, de mão dada, andando pela gravadora pra todo lado, ninguém falando sabia. Falando pra todo mundo, aí chegou na sala da Dona Evelise, falou: essa aqui é a Bruna Carla. Ela é uma menina que... Uma benção, eu conheço ela há muito tempo e ela canta muito.
canta, Bruna? Quer ver? Canta, Bruna. Aí a Bruna olhou pra mim. O que, que você cantou? Você lembra como você cantou? Você cantou alguma coisa que você... A Evelyn teve que botar o cinto de segurança. Porque ela ficou assim na cadeira. A Bruna abriu uma boca, gente, dentro da sala da Evelise, que todo o pessoal do andar ouvia a Bruna cantar. Não lembro mais qual foi a música, não. Eu não lembro. Ela cantou assim, canta, Bruna. Ela, tá, começou a cantar. Na hora, a Evelise, assina aqui. Bem, agora vocês não vão mais ficar vendo a gente, não, que chega, porque a gente já filmou demais o nosso papo, agora a gente quer conversar sem filmar. Então, até daqui a pouco, até no aeroporto, Espaço Curiosidades. Pessoas acabam de chegar no Rio de Janeiro. Tô tentando ligar pra minha casa, saber dos meus filhotes. Foi um show maravilhoso de ontem com a Bruninha. E vai ficar na nossa história. Um show quase de dupla. Vamos pensar nessa dupla? Ia ser até interessante. Eu só não consigo cantar nos tons dela, mas eu, pelo menos a segundinha eu faço. Um beijo, Rio de Janeiro continua lindo.